Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Stranded Alien Dawn. Já terminei a pesquisa ali das roupas, né? Acho que eu já coloquei aqui já para fazer as fabricações já, só que ainda falta o tecido, né? Já foi fabricado ali algumas roupas ali. Eu poderia até colocar aqui, por exemplo, para fabricar alguma outra aqui, por exemplo, camisa, ó, poderia colocar para deixar sempre uma disponível. Poderia colocar calça térmica para sempre deixar uma disponível, que são coisas que a gente tem normalmente aqui, né? Por exemplo, aqui vai com tecido, ó, essa calça de verão, que é uma boa ideia, né? A calça de verão. Então deixa uma disponível. E aí sapato também, a bota, tem o sapato de verão que vai couro. E tecidos, couro e tecidos. Esse aqui só vai couro e na bota sintética não. Se der para fazer, faz. Se não der, paciência. Aí, já estão produzindo. E chapéu. Chapéu de palha nesse caso aqui, né? Porque aqui não faz frio. Então, chapéu de palha dá um bom isolamento. Deixa sempre um disponível. Eu poderia aumentar a quantidade, mas aí acaba demorando. Aí, todo mundo trabalhando, pô. Vai ter que respeitar a galera. Os cinco trabalhando na bancada de costura. Eu acho que tá tudo que tinha para ser feito, tá feito já. Então, agora estão focando aí na produção das roupas mesmo. E a Paulette alcançou o cultivo 4 fabricando roupas. Muito bom. Olha aí como o jogo tá redondinho. Paulette adquiriu experiência prática o bastante para aumentar seu nível de cultivo. Ela deve ter algum bônus. Deve estar rolando algum bônus passivo aqui do Hugo, né? É o Hugo que dá o bônus passivo? Ocasionalmente melhora a habilidade de cultivo dos outros. Não, o jogo não está bugado. Realmente acontece. Calma, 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 Marcelo. Ó, já estão produzindo roupas ali. Eu preciso dessas roupas por quê? Porque o meu próximo objetivo agora é ir atrás aí das. Do quê? Tem mais coisas para pesquisar na tela ainda, mas eu queria achar o ninho e tem mais uma coisa aqui que eu preciso pesquisar. A Melody ainda tá com os kits de sobrevivência? Tá com 9. Era por aqui em algum lugar aquele cogumelo estranho. Que é novidade também, eu quero ver o que ele faz. Onde que é? Aqui, ó. Aqui. Opa, saiu o cristal de energia. Observar. Vai lá, Melody. Observar cogumelo. Se vira. Não quero saber se você tá com sono, se você não tá. O problema é seu. Quero descobrir o que que esse cara faz. Espaço insuficiente. Sabe o que eu poderia fazer para melhorar aí o acondicionamento do espaço? Eu acho que eu vou tirar isso aqui daqui. Não preciso dessa planta roxa mais. Remover o campo. E vou fazer aqui aquele meu galpão padrão. Mas com telhado. Aqui, ó. Telhado de feno. Vou colocar ele mais ou menos aqui, ó. Se ele ficar na altura máxima aqui, eu consigo. Não consigo, por causa do terreno acidentado. E se eu descesse um? Se eu descer um. Eu consigo ir até o 13 por 16. Tá bom. Tá bom, e aqui vai ser o meu galpão de objetos e materiais de construção, né? As fornalhas e tal. Pode usar pra essa área aqui. E a Melody? O que aconteceu, Melody? Você apanhou? Cadê? Já observou? Não é possível? Não é possível, vou lá pra conferir. Ó, tinha mais cristal aqui. Caramba, onde é que era? É aqui, ó. É pra cá. Cadê? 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 Ah, não acredito que sumiu na hora que ela foi fazer a pesquisa. O negócio tá lá desde o começo do jogo. Eu não coloquei pra observar, né? Eu coloquei pra cortar. Certeza. Certeza que eu fiz isso. Certeza absoluta que eu fiz isso. Agora já foi. Coloquei pra cortar e não devo ter percebido. Aqui também. Ah, achei. Aqui, ó. Achei, achei. Não, tá aqui, ó. 3% observado. Eu coloquei pra observar sim, pô. A Melody se machucou um pouco. Mas ela vai vir aqui e observar o cogumelo cone. Você vai fazer isso. Eu tô mandando. Nossa, é longe, hein? Ela tá seminua. Não, ela tá de calça. Descalço, andar no meio da selva descalço é muito bom, né? Erupção solar.
Ó, já virou areia o solo aqui, ó. Foi um plantio só. Qual que é a planta mesmo que melhora o solo? Tem uma que melhora o solo, né? Tem que ficar intercalando as plantações. Mas eu não tenho a planta ainda. Ai, a Melody foi atacada. Desistiu? Ó, o bicho desistiu. Pode me observar aqui. Mano, você vai morrer aí, mas você vai observar esse troço. Tá sangrando? Vai observar sangrando. Se vira. Tá, o bicho só me atacou só. Pode voltar ao normal, pode tirar essa música aí. Já tá observando. Uma hora ela volta. Eu só tenho que ficar de olho nela, que senão ela vai acabar. Deixa eu ficar de olho aqui, que senão ela vai acabar voltando sem observar. E eu perdi todo esse tempo aqui. Ó, tá ficando tensa, mas já tá terminando. Terminando, você vai embora, viu? Aí você tá liberada. Eu não lembro se já tinha esse cogumelo quando. Eu não lembro dele. Tá aí fazendo cura? Curando-se do quê? Onde ela tá indo? Ah, ela tá... Ah, o inseto de... Aqui, ó. É aqui. Caramba, é muito longe. Não, não pode ser. Tem que ter mais perto. Tá muito longe isso aqui. Não, filha. Vem por aqui, que senão você vai apanhar aí, mano. Vem pra cá, ó. Pra cá. Isso, agora pode ir pra casa, dispensar. Aí, dormiu atrás da pedra. Escondidinho. Estrela cadente. Ah, é o cogumelo energético. Tem sim, pô. Tem sim, o cogumelo energético tem sim. É pra fazer o negócio lá. Esqueci o nome só, mas eu vi ele na série passada. É, vamos lá observar. Estrela cadente, vai lá, Queen. Ela tá dormindo sentada. Animais agressivos, hein? Eita, esse aqui já é o brabo, né? Mano, os bichos estão se batendo muito fácil. Eles estão se batendo numa facilidade incrível. E eles batem até matar, tá? Tem conversinha, não. E a Melody tá comendo, ó. Beleza, tá tranquilo, tá tudo bem. Bom, até ela chegar lá já morreu tudo, né? Eu espero. Porque os bichos estão aqui já, ó. Queen foi pra expedição. Vamos acelerar. Vamos ver como é que vai se comportar aqui a brincadeira. Pode ativar já os tiros aí. Isso. Tá escuro, né? Só da lâmpada aqui. O que eu tô fazendo de pesquisa agora? Óleo de palmeira. Que é a mesma coisa que o óleo, né? Ah, não. Aí não. Aí zoou aqui, ó. Expedição concluída. Um ninho caído do espaço. Talvez você tenha caído do balão e batido a cabeça. Ok. E o que que era, afinal? Pera aí, Simon. Vem cá. Vem cá que tem um bicho aqui, malandrão aqui, ó. Pô, Simon, mas aí você também. Aí você tá sendo o garoto, né? Caramba, eles estão acertando o Simon lá em cima. Vai pra dentro, filho. Aí, pronto. Aí, pronto. Agora sim. Dispensar. Que bicho é esse aqui? É esse aqui, é o Genetriz, né? É esse que faz os bichos. Acho que esse bicho aqui, se eu domesticar ele, eu consigo fazer uma farm de carbono. Mas no jogo atualmente não faz muito sentido, né? Não sei por que que eles não colocam a parte do comércio nos outros cenários. Eu até concordo ser um pouso forçado e, tipo, você querer ir embora do planeta. Mas isso, sei lá, não exclui você querer fazer comércio para melhorar a sua situação. Tem um animal vivo ainda que tá lá. Ô, Melody. Ô, Melody. Mata o bicho, mano. Aí, ó, você é braba. Ai, caramba. Vai pra casa agora. Será que ela chega lá? Nossa, a Melody se deu muito mal nessa ida até lá. Não precisava, né? O cogumelo energético eu conheço já. Só tinha esquecido. Preparado o chá estimulante. Cogumelo energético. Daí, filha, você vai ter que chegar agora e ser bem tratada, viu? Porque o rolê que você deu aí não foi brincadeira, não. Chegou, chegou, chegou. Vai deitar. Temperatura aqui dentro, no geral. Tá meio estranho essa temperatura, porque se aqui tá 24 graus, como é que dentro do quarto tá 26, né? Porque seria basicamente o mesmo ar. E aí no próximo tá 27, 28. 28 graus. E aqui tá 24 a temperatura. É, tá na mesma temperatura do lado de fora. Do lado de fora tá 27. Nossa, ela vai morrer. Tá com sepse.
Leve. Sepse causada por um ferimento aberto. O paciente perde descanso 25% mais rápido. Pode causar perda crônica de descanso se não for tratada em tempo suficiente. É por tempo suficiente, na verdade. Bom, ela parou de sangrar. E aí a Melody tá tratando... A Melody não, o Queen tá tratando ela. Será que eu vou ter material suficiente pra fazer esse troço aqui? Tem um K ainda de... Acho que sim, né? Se não tiver, eu colho aqui. Aqui, ó. Cortar. Feno é tranquilo. Inclusive, eu tenho que fazer uma plantação boa de feno, né? Que eu uso pra fazer tijolos. Mas sei lá, os materiais de construção do jogo ainda são meio desconexos. Não vê muita necessidade de ter outros materiais de construção, desde que você tenha uma fonte de carbono, né? E se for pra usar tijolo, é melhor usar pedra. Não é que é melhor, né? Mas é mais simples usar pedra. Inclusive, deixa eu pegar mais pedra aqui. Deixa eu terminar de construir o galpão aqui pra gente dar continuidade. Aí, coisa boa. Já começou a sair já os tecidos, ó. Certo? Então aqui vai rolar tecido pra cacete agora. E aí eu só precisaria do ferro agora, né? Do aço aí, na verdade, pra... Estragou um monte de... Ah, é verdade. Por isso que eu tô fazendo aqui, ó. Que eu quero começar a utilizar os barris de fermentação pra gastar um pouco desses grãos aí. Que eu tô produzindo grão, muito mais grãos. Dá pra fazer barril de sucata agora? Já dava antes? Não lembro. E aí vamos fazer assim, ó. Aqui, duas fiadas. Duas fiadas dá pra brincar, né? Dessa forma. Deixa eu só tirar as pontas pra gente poder ter um... Até agora não vem nenhum ataque dos voadores, né? Dos insetos voadores. Deixa eu tanto de cristal no chão aí. Eu já tenho a pesquisa? Nem pesquisou ainda o óleo de palmeira. Bom, beleza. Já tá colhendo aqui o cristal de energia. Certo? Com esse cristal de energia, acredito que já liberou aqui pra criar núcleos de CPU. Não, núcleo de CPU não. Células de energia. Dois eletrônicos, tá. Entendi. Deixa umas... Três, pronto. É porque eu posso começar a fabricar minhas próprias armas. Nossa, mas plantar o cristal de energia realmente acaba com o solo, né? Não sobra nada. Acho que eu só não tenho espaço pra colocar esses cristais de energia. Porque essas ferramentas aqui estão tudo ocupando um slot só. Deixa eu destruir essas seis ferramentas aqui. Tô ocupando vários slots aí. Que não era pra ter tudo de ferramenta. Era pra ter só duas. Beleza, óleo de palmeira pesquisado. Deixa eu ver o que eu posso criar de armas já aqui. Eu acho que eu não pesquisei ainda. Seria aqui na bancada, né? Criar armas... É, faltou algumas pesquisas ainda. Já estão na sequência aqui. Seria os fuzis de pulso, que é meio ruinzinho, né? O certo é esse aqui, ó. Eletromagnético. Mas antes eu preciso encontrar nanotubos. Domesticação de animais, vamos fazer. E a tranquilizantes, eu preciso pesquisar a domesticação de animais e encontrar e produzir bálsamo curativo. O bálsamo é com o cacto, né? Mas aqui eu não vou ter. E com o que mais? Não lembro. Vou acabar perdendo todas essas coisas aqui no chão. Já tá 80% já os cristais de energia. Eu preciso liberar uma área aqui pra trazer eles. Nem que seja aqui, ó. E que beleza, ó. Perdi 1.290 cereais. Não deu tempo aqui, ó. De pôr pra fermentar. Nossos sensores estão reagindo a repetidas explosões. Ah, é. Eu posso ir lá ver o negócio do Tachyon agora, que eu já tenho a pesquisa, né? Cadê? Onde que é? Detritos aqui, ó. Tem dois já. Vai lá, Queen. Enquanto ele vai lá, vamos colocar aqui pra fermentar. Deixa a cerveja por último. Produz aí antibiótico até ter 10. Pode ser 11, não tem problema. Não é pra espelhar, não. Não mandei espelhar. Combustível líquido, esquece, pula. Vegetais em conserva. Pode deixar aí uns... Uns 100. Vegetais em conserva. E depois... Quinte. E faz com... Folha roxa. Ô, louco. E os esporos dente de leão. Ah, eu não tinha usado até agora. Agora eu posso usar. Faz aí até ter 100 também. E por último, quando não tiver mais o que fazer antes disso aqui, pode fazer cerveja até ter... É que não dá pra vender, não dá pra comercializar, né? Então você não tem muito motivo pra ficar fazendo as coisas mais do que você usa.
Encontrei uma máquina experimental de lavagem cerebral. Nossa, que ótimo. Os registros científicos mostram que havia a expectativa de impulsionar a inteligência de formas de vida não sapientes, mas produziu resultados imprevisíveis. O sistema parece operacional, mas a fonte de... Úzia. 75% de chance de virar ignorante e 25% de virar intelectual. É ignorante, aumenta a esperteza. É, perde característica de ignorante e ganha de intelectual. É intelectual, alcança seu... Não. Desmonte a máquina. Deixa eu falar. Desmonta e traz pra casa que você vai voltar de novo e ir lá na origem Tachyon. E aí vamos disponibilizar aqui algumas áreas de estoque agora. Que eu vou fazer aqui assim, ó. Peraí, tem que tamanho aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Dá pra ver, pô, tá escrito ali. Tem 11. Que ótimo, né? Então é 5 aqui e 5 aqui. Aí o meio fica livre. Eu preciso de um lugar aí pra armazenar as coisas que estão ficando pra fora aí. Até eu determinar uma área melhor de produção, que essa aqui já ficou pequena. O Queen já voltou? Já pode ir de novo? Não, ainda não abasteceram. Tem combustível? Tem, pô. Quanto falta pra terminar o telhado? Tá. Falta pouco. É, faltou só copiar, né? Copiar e espelhar, na verdade, né? Espelha aqui. Espelha aqui. Aqui. Já saiu o antibiótico já. Pronto. Acho que eu não tenho madeira pra continuar construindo os barris. Vou cortar aqui, então. Tem uma árvore gigante aí atrás, ó. Jequitibarrei. Ó, o Queen já tá fazendo os últimos telhados. Assim que ele terminar, eu mando ele. Ah, é o último já. Pode ir pra expedição, então. A fonte de Tachyon. Cadê a outra? Aqui. Balela, né? Essa conversa de encontrar mais sobreviventes é balela. Pro lado. E aí agora eu posso copiar esse estoque. Dou um de espaço. 5 aqui. E mais 5 aqui. E assim vai. Pronto. Tá todo mundo com roupa agora, né? Deixa eu ver. Ok. Tá sem sapato, mas... Sem sapato e sem blusa. Mas no geralzão tá bom. Ela tá sem chapéu e sem blusa. Mas tá fabricando. Tá fabricando. O restante tá até que ok. Ponte da expedição concluída. Encontrei um antigo dispositivo de aprendizagem, blá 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 blá. E aí aprenda construção, aprenda criação, aprenda cozinhar, aprenda cultivo. É, construção, né? É o Queen. Deixa eu ver como é que ele ficou. Construção 9. Eu acho que aumenta um nível direto. Acho que essa fonte de Tachyon faz isso. Se viesse mais uns 4 sobreviventes, eu não ia ligar não, viu? Tem espaço, tem comida. Tá todo mundo convidado, é só chegar. E só porque eu reclamei, veio o ataque dos voadores, né? E eu só tenho uma torre por enquanto, mas acho que dá conta. Trago todo mundo pra cá, ó. Todo mundo tem arma de longo alcance. Vai ser tranquilo, 22 só. A arminha aqui vai arregaçar. Atacaram, ó. Pego todo mundo, recrutar e vem pra cá, ó. Vai dar até dó. Aí, ó. Entra na área aqui. É GG. Só faltou vocês aí dentro, né, seus folgados. Vem pra cá, pra fora, pô. Aí, pronto. Punha alcançou o combate 1. Eu fiz tantos combates naquela outra série lá do entreposto lá, que todo mundo pegou combate 10. Todo mundo que podia, né? Acabou, acabou. Easy. Pronto, deixa eles descansar. Queen nem se machucou, achei que ele tinha se machucado. É, chegou uma praguinha aqui. Contaminou 34 plantas. Lamineiro eu nem observei ainda. Caramba, achei que eu tinha observado. Mas eles já estão carregando pra casa já. Tudo que precisa ser carregado. Né, que senão vai estragar tudo isso aqui, ó. Já tava em 77% já os cristais. E aí, sob um telhado, acho que dá bom, né? Sob um telhado é tempo indeterminado. Tá escrito ali. Já mandei o Queen pra mais uma missãozinha. Uma fonte de... Cadê? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Sinal de socorro. Tá indo lá. Vamos lá, Queen. Só essa só, mano. Não faz a gente passar essa vergonha, não. Terminar a série sem trazer alguém pra base de novo. É, no entreposto comercial lá, no, era impossível encontrar sobreviventes, né? Era só na base de alugar mesmo. Cheguei tarde demais. Putz, mano. Enterra a pobre alma e vasculhe, vai. Difícil, né? O negócio é brabo. O problema é que os desenvolvedores não percebem que isso desanima o jogador. Né? É, e isso porque eles já balancearam duas vezes, tá? Era muito mais difícil antes.
Eles já balancearam duas vezes e mesmo assim eles não conseguem encontrar um ponto que fale assim, olha, agora tem que encontrar alguém. Ou tem que cair alguma nave com sobrevivente e tal. Tem que ter esse tipo de coisa. No Rimworld mesmo, né, sempre trazendo o Rimworld, né, como... É porque também não tem como não fazer a comparação, mas lá tem esse tipo de mecânica, né? Se você tem muitos sobreviventes, de colonos, né, na verdade, vai diminuindo a chance de ter eventos que vão trazer mais colonos, né? A não ser que você faça algo específico para trazer colonos, né? Tipo, prender alguém, trazer pra base, essas coisas, né? E quando você tem poucos colonos, aumenta-se a chance. E nova arma, fuzil de pulso. Só que é uma porcaria esse fuzil de pulso. Só deixa os bichos tontos. A Melody tá sem arma... Tem uma pistola laser aí pra você, Melody. Pode equipar. Roupa, acredito que está todo mundo vestido atualmente. Pode não estar todo mundo full plate, mas no geral, tá todo mundo de roupa. Já é um avanço, né? Ó, eu tenho que usar com muita sapiência esses cristais de energia aí. Ó, o filho da mãe do Simon tá doente. Você vê, né? O jogo me deu um sobrevivente logo no primeiro episódio da série e acabou. É isso. Essa praga que se desenvolve aí nas plantas, ela não afeta só as nossas plantas, não. Ela também afeta plantas que estão em volta da base, ó. E aí acaba contaminando as nossas plantações. Aí, esse aqui, por exemplo, tá morto. Tem... Pode pôr pra cortar. E aí fica marcado aí 12 plantas. Capim aqui também, ó, pode estar marcado já para cortar. Eu acho que eu vou colocar o Queen para continuar explorando. Será que é uma boa ideia? Ó, agora diminuiu bastante a quantidade de grãos, hein? Diminuiu demais, para falar a verdade. Diminuiu para 170. Deixa eu arrumar aqui, que eu coloquei 500 cerveja. Pode deixar só 100. Eu acho que talvez 100 seja muito, porque já tem um monte sendo feita. Cada uma vai dar 5, deixa 100, vai. Porque senão eu fico sem comida também, né? Ninguém veio plantar aqui, ó. E aí já eu fico sem comida, por um vacilo. Vou aproveitar aqui e fazer a troca da bancada de pesquisa. Deixa eu demolir essa aqui e colocar uma avançada. Aí, boa. Assim, que aí vai ficar melhor. Tenho CPU, não tenho? Tenho 4. Célula de energia eu tenho 3, então tá tranquilo. Aí tá vendo? O cara tá sem a ferramenta. Aí que também acabou, né? Mas tem 2 kits de sobrevivência. Fabriquei chá. Ok. Tem mais 4 plantas aí com a praga. Põe pra cortar. Mas ele voltou a plantar, né? Bom, tudo que eu tinha de cereal tá aqui, né? Tá aqui, tá produzindo cerveja. Mas eu tenho comida suficiente até a próxima colheita, com certeza, né? Não tem... Nesse mapa aqui nunca para a colheita, né? A não ser quando você detona o solo assim, igual eu fiz aqui com os cristais de energia. Deixa eu ver como é que tá a pesquisa. Olha os estimulantes. Pra ter estimulante eu preciso do cogumergético. Eu não lembro qual que é a planta que melhora o solo. Mas a Mac fez falta, né? Era a Mac que encontrava coisas durante a expedição? Na exploração, acho que era ela. Como não tem nada pra construir... Eu vou colocar o... Menino Queen pra explorar. Tem uma nave alienígena antiga aqui, ó. Vamos lá. Aí, ataque inimigo. O que, que nós temos aí? 20 inseto avantajado, 3 esganiçado e 3 louva-a-deus. Onde é que eles estão? Aqui, ó. E o pau torando. Olha lá, ó, o bicho pegando aqui, ó. E não tem nada a ver com o negócio. Eita, pô, os caras estão se arrebentando aqui mesmo, ó. Olha lá. É, as invasões estão meio estranhas mesmo, viu? Os bichos estão se batendo fácil. Eu vou ter que criar armas normais mesmo, porque por enquanto eu não consigo criar... Posso fazer pistola laser, né? Pouco alcance, dano razoável. Tá bom, ué. E essa bancada aqui pode desconstruir. Ó, o bicho tá bem fora da área aqui, ó. Aí, mata ele. Tiro nele. Cara, meus lança-chamas praticamente não ativaram. Isso, bate nele. Esse aqui é o perigoso. Expedição concluída. É, na Verenide está emitindo uma mensagem automática de socorro. A mensagem conta a história de uma antiga frota de terraformação que chegou ao planeta há muitos milênios. Não está claro mais quais eram os seus objetivos ou se a frota conseguiu concluí-los. Não vejo mais nada de útil por aqui. Tudo bem, para casa. Quando obtém o prazer de descobrir uma civilização antiga. Isso aí é para sempre, né?
Ele fica com esse bônus aqui, ó. É pra sempre. Fiz a descoberta de uma vida. Brabo. Você merece. É guerreiro. É, aqui eu acho que eles não vão plantar mais nada, viu, nesse solo aqui. Deixa eu ver se o Hugo vai lá plantar. É, até planta, mas o solo agora aqui tá 0%. Na verdade, acho que ele só mostra quando tem alguma coisa plantado, né? Aí, saiu a primeira breja, ó. Temos breja. Na verdade, eu não sei nem por que eu tô fazendo essa pesquisa do tecido. Do tecido sintético aqui, tecido químico. Porque eu não vou fazer ele. Não preciso, já tenho ele já na base. Por que eu tô pesquisando? É pra fazer ele com combustível, mas... Não tem por que eu fazer essa pesquisa. Na verdade, é esquecendo, eu tenho que levar pra lá essas tranqueiras aqui, ó. Trazer pra cá. E aqui eu não posso pôr porque é área obstruída. Qual é o sentido que eu pus o telhado aqui? Putz, logo nesse sentido eu teria que pôr aqui na ponta. Vou esticar mais um de tamanho pra cá, assim. E aí dá certinho, ó. Bebendo cerveja, ó, Paulette, ó. Porra, ainda tem essas coisas aqui do lado de fora? Caramba! Pode desconstruir tudo, pô. E pode tirar essas tranqueiras daqui também. Pode desconstruir, pode desconstruir. Nem me toquei que tava aqui ainda. Que aí eu vou livrando espaço aqui. E as plantas continuam. Nossa, só o tanto de bicho que morreu aqui fora. Se der tempo, pode talhar. É, o Hugo tá plantando, mas esse solo aqui... É, atualmente ele tá 74%. Este aqui tá 30% esse solo aqui, ó. Detonou, vou até cancelar. Não, pode remover esse campo. Esquece. Se for plantar mais, quanto eu tenho de... Deixa eu ver. Eu tenho 1.404. Quanto é que gasta pra fazer cada célula de energia? Gasta 30. Daria pra fazer 150. 50 células, mais ou menos. Não, um pouco menos, né? Daria 1.500. Acho que por enquanto tá bom. A célula é o mais caro, né, da produção do... Não vai rolar aqui nesse save aqui os robozão, pelo visto. Aí, ó, agora sim, tem um espaço aqui fora aqui, eu vou transferir isso aqui pra lá. Será que eu uso a elétrica? Vamos usar a elétrica, vai, eu nunca uso. Eu não pesquisei ela ainda. Aqui, fusão elétrica. Pronto, tá na fila. Vamos usar ela, vai. Impressão de nanotubos. Combustível e ferro. Tá bom. É porque, pra mim, ficou longe pra caramba essa fonte aí de nanotubo. Eu até posso dar uma olhada aqui em volta, ver se eu encontro outra. Mas a mais perto é aquela lá mesmo, viu? A mais perto é aquela. Deixa eu dar uma olhada pra cá, peraí. É, então, é esse aqui mesmo, tá? O mais perto. É esse aqui mesmo, estrelinha cadente. Vai lá, Queen. Cadê? Aqui, ó. Confio em você, mano. A gente tá confiando em você nessa série. Eu vou estabelecer aqui um esqueminha aqui e nós vamos lá buscar isso aí. Deixa eu só fazer mais kits de sobrevivência. A Melody tá com 1, né? A Melody tá com 7. É que tem 7 rações de emergência no kit dela, né? Tá dizendo que o kit tá cheio, mas não tá, né? Só tem 7. Ah, ela repôs, ó. Colocou agora um de 10. E aí o Hugo também, kit de sobrevivência. Paulette também, kit de sobrevivência. E vamos fazer mais 2. Expedição concluída. Não sei exatamente o que criou impacto, mas produziu uma névoa verde clara que mata tudo que toca. Se ficar perto, tá. Vai voltar doente, né? Olha lá, voltou doente. Aí tem que meter antibiótico nele. Deixa eu fazer aqui mais kits de sobrevivência. Tá fazendo já. Rapidinho, ó, cria. Domesticação de animal tá liberado. Tinha uma plantinha escondida aqui, ó. Derrubei as árvores. Tava escondidinha aqui. Vamos dar uma observada nela. Observar, vai lá, Melody. Pode observar. Como é que tá os equipamentos aqui da galera? Paulette tá sem arma. Dá um arco pra ela. Tá sem blusa, dá um colete sintético. Tá sem chapéu, dá um chapéu pra ela. O Queen tá sem arma, dá uma arma pra ele. O Simon tá com rifle, tá sem chapéu. Bota o elmo sintético, que você é brabo. O Queen já tá de elmo sintético. Dá um elmo sintético pra Melody também. E o Hugo bota a jaqueta. Todo mundo equipado. E eu mandei a Melody voltar enquanto ela observava, né?
Observar planta tubular verde. Eu não lembro dessa aqui, mas eu acho que já tinha, né? Parece o balde do pântano. Vai, Melody, termina logo isso aí. Capacete feio da bexiga. A tubo já tinha. É xarope doce, é isso mesmo. A tubo já tinha já. Ok. Queria encontrar a planta que recupera o solo, né? Mas também não vai fazer muita diferença, não. Bom, a galera tá indo toda dormir. Acredito que todo mundo já tá equipadinho. Vamos ver se tá todo mundo aqui com os kits de sobrevivência. Pode mudar aqui pra kit de sobrevivência. E falta só o Simon. Pera aí que eu vou fazer um pra você. O que que falta pra fazer o kit de sobrevivência? Ração de emergência, será? Eu não botei pra fazer ração de emergência nunca. Deixa eu ver aqui o que que precisa. Receitas rápidas, ração de emergência. Faz com qualquer coisa. Desde que tenha tecido. Então deixa sempre 10 aí feito. E tome animal agressivo. Os bichos estão se matando lá. Tem jeito, né? Todos os ataques, os bichos se mataram. Eles vêm voando e vão dar de cara com a minha torreta, né? Você não vai identificar eles, não? Putz, pior que identificou, eles foram lá fora. Vou ser obrigado a ir lá dar uns tiros. Tava tudo bem. Vai, manda, tira. Aí. Tira no outro também. Pronto, pode dispensar. Deixa eles dormir hoje e amanhã nós vamos lá buscar nanotubos. Pior que tá ruim aqui a saída aqui, né? Porque tá aqui atrás a produção, ó. Então eu tenho que mudar isso aqui, porque essa aqui é a parte antiga, né? Eu teria que mudar aqui e fazer a entrada pra eles poderem trabalhar aqui nessa área aqui, ó. Uma escada iria... Lá vai a treta da escada. Ah, dessa vez deixou ir direto. Obrigado. Uma escada aqui. E aí a outra escada iria aqui, ó. Eu posso pôr uma de frente para outra? Posso. Dessa forma. Cunha alcançou o cultivo. E aí eu tiraria essa bancada daqui por enquanto, né? Pode mover ela para cá. Aqui. E aí aqui vai uma porta. Para ter acesso mais fácil lá, porque senão é embaçado, né? Acesso obstruído. Tem que esperar alguém tirar daqui. Eu tenho que esperar eles fazerem a ração de emergência para fazer o kit. Que aí todo mundo fica com o kit. Só falta um. Quantas rações de emergência eu tenho? Tenho 6. E minha comida tá acabando. A galera tá na base da cerveja. Mas não tem problema não, porque eu tenho vegetais em conserva. Tem um monte de coisa ali que eles podem comer, tá? Carne seca. Tá tranquilo. Pesquisei pistolas a laser. Vale a pena fazer? Putz, pior que não vale. Vamos ver como é que tá o preço dela aqui pra fabricar. Criar armas... Ué? Fiz a pesquisa ou não fiz? Epa, tô no lugar errado, né? Acho que é aqui, ó. Tava na bancada errada. Não, é muito caro. Não vale a pena, não. Pra essa arma, não vale a pena. Guarda-chuva de eletromagnético. Vou fazer um pra ver como é que é. Não é aqui que faz? Caramba. É na bancada de normal mesmo? Não é aqui. Criar ferramentas aqui, ó. Guarda-chuva eletromagnético. Caramba, cinzas tóxicas e eu não fiz a máscara, né? Tava aqui, ó. Tira aqui o nanotubo e pesquisa a máscara. E aí depois da máscara, óculos, sinalizador e granada que eu tô... Ah, vamos fazer a granada primeiro, peraí. Antes da máscara mesmo. A granada, depois a máscara... Que eu quero ver se eu já fabrico essa granada. Putz, vai minério de... Não acredito que os caras botaram essa receita. Aquilo é minério de ferro mesmo? Tá de sacanagem, né? Espero que seja pólvora. Fusão elétrica. Certo? E aí com a fusão elétrica eu vou passar pra cá. Fornalha consome 30 quando tá ligado. E é muito mais rápido, né? Espero. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos ver se é bom mesmo. Na hora que eu começar a fazer tijolos, eu quero ver se o negócio funciona realmente. Acabou as pesquisas tudo. Caramba. Óculos, sinalizador de arma aqui, armadilha de fogo. Aí tem a prateleira hidropônica. Fuzis eletromagnéticos, eu preciso do nanotubo. Fortificação de madeira. Tanto faz, né, aqui agora. Deixa eu ver essa máscara. Já pode ser fabricada, já. Criar ferramentas. Aqui, ó, máscara.
Putz, é minério mesmo. Não acredito que eles fizeram essa receita sem vergonha, mano. Não acredito. E na máscara. Também é minério. Aí trollaram, né? Aí trollaram. Putz, que receitinha sem vergonha, mano. Ai, cara, não dá, gente. Não dá. Tá vendo? Os caras colocam umas mecânicas que são... Que tem futuro, pô. Eu até falo, pô, legal esses negócios aí. Vou fazer uma série nova. E aí você se depara com esse monte de limitação, sabe? Você só pode ter um slot pra colocar um negócio. E aí os caras colocam uma receita que utiliza um negócio que é pra fazer outras coisas. Né? O minério de ferro é pra fazer ferro. Pô, coloca com ferro. Não tem nada de minério. Pra pegar minério agora seria só ir no minerar ou então na prospecção, né? O problema é que até agora eu gastei... a fonte de Tachyon. Intrigante. Vamos lá. Ai, mano, eu tenho que dar uma chance pra esse jogo aqui, mas não vai, mano. E aí fala esse tipo de coisa, né? Aí vem os floquinhos de neve, né? Ai, nossa, o Marcelo só reclama do jogo, não sei porque joga. Jogo que eu quero, mano. Jogo que eu quero e eu reclamo porque são mecânicas que eu considero ruins, né? Quem tá jogando sou eu. Mas é muito ruim, pô. Se parar pra pensar, não faz muito sentido você ter um slotzinho pra um monte de item novo que foi inserido. E aí, quando o item acaba, eles não repõem automaticamente, que é outro problema também, né? Que nem, por exemplo, o Hugo aqui, ele tava com a ferramenta. Aí, toda hora que a ferramenta quebra, ele não vai lá e não pega outra ferramenta. Sabe? Tipo, o cara... O slot que vai uma... A inspeção concluída. É, aprenda combate, intelecto, físico. Aprenda físico. Físico é bom pra você que viaja muito. Deixa eu ver como é que ficou o físico dele aqui. 5. Tá bom, agora já é mediano o físico dele. É, o slot que vai... O pingente é o mesmo slot que vai um kit de sei lá, um kit de sobrevivência? Né? O pingente não vai no pescoço, mano? O mesmo slot que vai um guarda-chuva, sabe? Não sei que nem que ele tá criando outro, porque eu mandei criar só um. Ele tá considerando como não tem nenhum no estoque. Ó, eu mandei produzir... Uma vez... Ah, ele tá produzindo vezes. Não, pô. É até ter um aí. Bom, tem que esperar terminar as rações de emergência. Já tem 8 pra fazer o kit. Bom, deixa pro próximo episódio. Já pistolei já nesse aqui. Já tô puto. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Se tiver, valeu. Falou.